Salve, salve, galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft 4. Bora jogar? Boa, galera, hoje eu tô com o chapéu aqui, ó. O personagem do Bleach, certo? Ou pra muitos, o avatar que o Bruninho usa no canal dele, na skin dele, galera. Certo? Usa ou usava? Não sei ainda. Certo, galera, a gente tá aqui com esse personagem que é o... Não, Fireball? Por que é Fireball? Eu não sei o nome desse personagem, mas acho que não é Fireball, não. Ué, não sei. Eu não assisti Bleach até chegar esse cara, velho. Eu parei bem no comecinho do Bleach. Falar nisso, eu tenho que voltar a assistir. Bom, galera, a gente fez uma live ontem. Pra você que não sabe, estamos fazendo lives agora lá na StreamCraft. De terça a sexta, 7 horas da noite. Certo? Passa lá, dá uma força, usa esse código aí que tá aparecendo na tela se você for criar sua conta, tá? Pra você ganhar 25 moedas, galera, é bem legal, tem o rank lá de troféus, você ganha vários avatares, vários negocinhos pra colocar na tela, bem legal sua mensagem e tal. A gente fez a live ontem, certo? Aqui tá tudo igual, mas aqui, ó, tem até um galo, ó. Tem até um galo, galera. Meu amigo. Garnizé, olha aí. A gente achou várias galinhas, cara. Várias galinhas. Estávamos procurando as galinhas. Certo? Achamos várias. Ó. Vou mostrar pra vocês. Achamos a de Sandy. Achamos a de lápis a gente fez, né? Achamos essa aqui, ó. De log. Achamos essa aqui de flint. Certo? Eram as três que tinha que achar no mundo. Tinha mais uma pra achar, que eu não me lembro. Tinha mais uma. A Bonnie Mill também acha. Essas três aqui acha no mundo, tá? E essa aqui, ó. Essa aqui é de flint. Essas três aqui acha no mundo. Só se andar por aí. E essa daqui também você acha no mundo também. São essas quatro, se eu não me engano. E as outras você faz agora bridando elas. Quer ver? Vou mostrar pra vocês, ó. A gente vem aqui, galera. Clica nelas, igual qualquer animal. Elas não estão mais bridando? Por quê? Por que elas não estão bridando mais? Ih, cara, deu ruim nas galinhas. Deu ruim nas galinhas, galera. O mod tá bugado, velho. Por que elas não estão mais bridando, velho? Ah, aí o que acontece? A gente tem que ficar fazendo isso, galera. Bom, é simplesmente você vem aqui e dá esse negócio pra elas. Elas querem comer, mas elas não estão comendo. Não sei porquê. Eu acho que tem que esperar um pouquinho. Certo? E aí você... Elas se juntam e aí dá um filhote. É mais ou menos assim. As chances, cara, é muito baixa, tá ligado? As chances é bem baixa. Aqui, ó. 17%, 20%, 17%. Tá ligado? Pra você poder fazer, por exemplo, a cocoa, você tem que pegar yellow com cocoa pra fazer o copper. A gente vai ter que procurar essa cocoa aqui, certo? O que acontece? Eu não vou ficar dando de comer pra esses bichos aqui toda hora. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai colocar pra elas virarem itens, que nem eu fiz agora há pouco com esse negócio aqui. E a gente vai colocar numa casinha dessa daqui, ó. Esse mod aqui é um complemento, tá? É o host. É o mod complemento desse aqui, é um addon, galera. Addons não tem problema, addons, ó. Addon, ele é um addon que ele transforma todas as galinhas em itens. Além disso, ele tem um chicken breeder, que é para bridar as galinhas. Tem o collector, que pega todos os itens delas adjacentes aqui, ó. Tá pegando aqui todos os ovos. E tem o host, que é a casinha. E aí, o que a gente vai fazer? Esse host, ele tem uma máquina que automatiza. Caraca, o tamanho da minha cabeção, velho. Ele tem uma máquina que automatiza o breeder. A gente coloca as galinhas lá, elas ficam cruzando infinitamente. Bom, pra começar, a gente vai fazer o breed, mano. Bom, fizemos aqui dois chicken breeder e dois host. Nossa, essas galinhas tá enchendo o saco já, hein, cara. Nossa, eu vou tirar elas daqui. Vou levar elas lá pra cá, ó. Vou colocar elas pra cá, nessa parede aqui, mano. Depois eu tiro elas. Vou deixar elas aqui porque é o seguinte. Esse barulho tá enchendo o saco, velho. Aqui é o host pra pôr elas pra nascer. E aqui é pra bridar. Tá? Então o que a gente vai fazer? A gente vai trazer as galinhas. Dá pra automatizar de outras formas, dá. Nossa senhora! Olha o tanto de loot. Mas, enfim. A gente vai fazer isso aqui mesmo.
Olha o tigrinho na cabeça dela, que legal. Olha. A gente vai levar lá todas essas galinhas aqui. Vai virar itens. A gente vai começar a bridar. Ó, a gente fez outro breeder aqui, aproveitando. Tá faltando aqui semente. Vamos colocar aqui umas 10. E aqui vamos fazer outro breeder. E aqui a gente vai colocar duas Sandy, que a Sandy a gente tem igual também. Pronto. Já vai bridar Sandy. E embaixo tá Flint, que são importantes, certo? A Flint, por exemplo, ó, deixa eu apertar nela aqui. A Flint, ela é a que vai dar coal, que a gente quer, gunpowder, iron chicken, essa aqui é muito importante, tá? E alumínio e sulfur. Essa que eu quero, coal, tá? E alumínio e iron e sulfur. Só não quero a gunpowder, mas a gente vai cruzar também. Acho que é melhor cruzar de cara mesmo, com o Bonnie Mill tem. E aí, vai sair. É, melhor cruzar de cara, galera. Não cruzar em 10-10. Melhor cruzar de cara. Vai demorar uma eternidade aqui pra cruzar. Só que aí, se sair, por exemplo, a galinha que a gente quer, que é a Iron, aí a gente. Com duas Iron, aí sim a gente faz ela ficar dupla. Ligado? Deixa pra fazer essas daqui ficar 10-10 mais pra frente, porque Flint e Bonimil a gente até usa, mas Flint, cara, Flint a gente não vai usar tão cedo, tá ligado? Tá. Um ovo com. Essa aqui faz a Red. Ah, mas não pode ser esse aqui. Esse aqui é ovo de galinha. Esse aqui não é ovo de galinha normal, não, animal. Sabia que. Ah, vamos fazer aqui, galera. Ó, a Yellow. Vamos colocar ela pra crescer aqui também. Ela vai nascer aí, vai nascer, spawnar aí. A gente vai pegar ela, vai colocar ela pra cruzar aqui. Deixa as danadas cruzando, tá? Não tem problema que elas estão devagar. Não tem problema. A gente não quer Sandy e a gente não quer Flint. A gente quer o que vai dar das duas, tá ligado? E principalmente, eu quero essa galinha aqui porque eu preciso muito de borracha, tô precisando muito de borracha e a gente vai ter rubber infinita. Aí a galinha que a gente tem interesse, né? A galinha que a gente tem interesse, aí sim a gente vai pôr elas pra. Opa! Aqui embaixo. Olha lá! Iron Chicken! Perfeito! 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 Essa daqui. É, vamos deixar ela trabalhando. Vamos deixar ela aqui. Vamos deixar ela aqui. Não tem problema. Ela e a Rubber. O que vocês acham? Vamos deixar ela ali. Perfeito. Perfeito. Porque elas fazem filho também ali. Perfeito. E que beleza, cara. Elas fazem filhote também, não faz? Solta, filhote. Solta aqui, ó. Um montão de ovinho aqui, ó. Os ovinhos aqui a gente vai guardar. Porque não tem o que fazer com eles, cara. Beleza, galera? Agora eu vou mostrar pra vocês. Aonde foi que eu achei essas galinhas? Agora que tá tudo esquemado, vou mostrar pra vocês onde que eu achei. Fiquei procurando mó tempão, certo? Na live. E olha aqui, ó. Pra vocês saberem onde vocês podem encontrar essas galinhas. Porque, ao contrário de modpacks prontos, que vocês spawnam ela ou ganham ela, aqui não, que vocês têm que procurar. Aqui no caso, ó, achei a log, tá? Achei a send, eu achei isso aqui em live, tá, galera? Vocês não achar que eu coloquei essas galinhas aí, mano. Achei a log, achei a send. E aqui pra trás, aqui, ó. Achei as flint, cadê as flint? Vendo? Você acha tudo aqui, galera. Só achar esse bioma aí no seu mundo aí que vocês vão achar todas elas, ó. Aí você vem aqui e você coleta ou com o chicken hatchery ou com esse aqui. Ou com esse aqui, ó. Ai, caramba. Apertei errado. Com esse aqui é melhor. Esse aqui dá pra você levar embora. Calma, fica quieta. Esse aqui é melhor, que aí dá pra você levar mais de uma, entendeu? Ó. Melhor você pegar com esse daqui. Esse negocinho aqui. Para isso, tem que ter o host. Se não tiver o host, você não consegue. É bom, é interessante você ter mais de uma de todas as galinhas, galera. Importante, é interessante você ter no mínimo duas e no máximo 16, tá ligado? De todas as galinhas. Por quê? Porque elas estacam. Elas estacam. Você pode vir aqui, ó. Se ela for do mesmo level, você pode vir aqui e colocar mais, ó. Tá vendo? Em cima. Tá vendo, ó? Essa aqui é de iron. Mas, ó, vou botar as duas de bone meal e as duas de flint. Opa! Nasceu o franguinho aí. Essa vermelhinha aí, a gente vai combinar ela já já, velho. Eu sou sua mãe, não, filho. Olha lá, as coisas que eu sou mãe delas, mano. Que é isso? Sai daqui, cara. Beleza.
agora vai dar alguma coisa 5, aí a gente joga pra cá no lugar dessa 2, aí vai dar alguma coisa 6. E assim vai subindo até chegar no 10, tá ligado? Acho que 3 aqui é melhor do que aquelas duas lá. Deixa essas galinhas aí, as galinhas vão ficar tudo solto, galera. Aqui a gente deixa o bicho solto, ó. Caraca, já nasceu? Meu Deus, ó, a galinha amarelinha e a vermelhinha a gente vai pôr pra cruzar, e a verdinha também. Esse Bubbles aqui, precisa desse negócio aqui pra poder equipar as coisas? Por que que eu não consigo usar aqui? Precisa de ter esse ringue pra poder ocupar as coisas, galera? Eu não sei, eu queria usar as paradas, mas não... Ó, não dá pra usar em lugar nenhum. Só na cabeça. Não sei o que isso aqui faz. O que esse aqui faz, galera? Monóculo. Diga aí nos comentários aí. Por que que eu tô com essa galinha aqui, velho? Bonnie White. Vamos dar uma olhada nas galinhas lá, galera? Ó, a galinha... Essas galinhas aqui já estão boas. Pra... chambrar. Vamos chambrar geralzinho aí. Para de colocar coisa pra cima. E você que tá no cantinho aí? Ah, tá. Vai pra grupo aí, fi. Tá pega, uma galinha morreu? Ah, não, eu tirei dali. Nossa, que susto. Log Chicken, beleza. Aqui a gente não deu o que a gente queria. Aqui deu lápis 556. Vem pra cá. 6546. 654. Essas três aqui vão virar sardinha. Log. Qual Chicken? Ah, maravilha! Maravilha, maravilha, maravilha! Vamos lá, agora temos a Qual Chicken. Gunpowder não, velho. Gunpowder não. Chicken e Flint. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9. Aqui a gente tá quase com a primeira galinha 10, 10. Refined Iron Chicken! Meu amigo! Sai daí, gente! Sai daí! Sai daí que tem uma galinha pra mim, mano! Aço refinado, cara! Que beleza! Que maravilha! Nossa! Caraca, galera! Caraca, mano! Caraca! Que demais, velho! A Cactus faz o que com ela? Vamos ver. Ela faz o cocô, ciano, lime, níquel. Essa aqui é interessante, com a Bonnie. Lime, emerald com a diamond e peridote com a silicon. A gente vai colocar ela com a Bonnie. Sim, vamos fazer mais um desse aqui e colocar ela com a Bonnie. Olha! Meu Deus, onde ele foi parar? Que cara maluco, você é louco? Vem aqui! Que perigo! Caramba, como é que ele passou pra trás? Meu Deus, cara! Deixa ele ser doido, vem aqui, vem aqui. Aí, galera, tem que tomar cuidado, venha, venha, vem aqui, seu porquinho. Vem aqui logo. Olha só, ele saiu correndo, Jubilu, velho. Vem aqui, Jubilu. Vem aqui, Jubilu. Isso. Vem aqui, vem, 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 vem. Vem. Vá pro teu lugar lá, Júbilo. Vai pro teu lugar lá, Júbilo. Tá aqui, ó. E finalizar o vídeo. Galera, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando da série, tá? Conto com aquele apoio de vocês, galera. Deixa o gostei. Se inscreve no canal e ativa as notificações, galera. O YouTube não tá mandando vídeo pra ninguém. Aproveitando que as aulas começou, galera, mostra o canal pra todo mundo, cara. Fala, cara, quer ver um canal legal de mod, de Minecraft com mods e uns jogos meio cabuloso lá de automação? Vê esse canal aqui, certo? E outra coisa, passa lá na live lá do Streamcraft todo dia, 7 horas da noite. Certo, galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal, ativa as notificações. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!